Pô, Boa Vista, nós começamos os trabalhos esse ano em setembro, cara. Isso foi uma coisa nova para nós. Eu acredito também uma coisa nova para o carnaval, né? No que diz respeito a barracão de alegorias, barracão de fantasia. A equipe de Parintins já está aí desde setembro trabalhando. E nós já estamos no vindo por terceiro carro, na ferragem, na madeira. E o pessoal do Rio, junto com a nossa comunidade, já chegou para começar a adereçar os carros. Eu acredito, assim, com a dificuldade de todas as escolas de samba, né, que tivesse mais um gás no momento, a gente já estava com o carnaval 70%, 60% pronto. Mas é assim mesmo, o carnaval ainda tem muito tempo, né? Temos aí os apoiadores que. Falta o fervo ainda. No momento não tem aquele fervo ainda do carnaval, que a galera tá curtindo, mas daqui uns dias vai estar todo mundo falando do desfile e vamos terminar o nosso trabalho aí, pelo menos um mês de antecedência. Esse é o objetivo nosso da Boa Vista. Quando o projeto é elaborado e você mostra algo diferente para as pessoas, isso é interessante. E eu acho que depois disso a credibilidade também faz com que as portas se abram para o órgão público te apoiar, para as empresas, entendeu? Nós temos hoje três empresas que apoiam a Escola de Samba Boa Vista sem intervir, sem ninguém intervir, né? Então, por mérito nosso mesmo, nossos mesmo. E o órgão público, que é o maior apoiador, né, que é a Prefeitura de Cariacica, que também já abraça a escola e não está sendo diferente com a atual administração, que vem abraçando a escola de samba e vem dando apoio. Mas é o que eu falei, quando tem credibilidade, eu acho que as coisas acontecem com mais tranquilidade, né? Eu acho que um dos pontos é esse daí. Respeitando, claro, as co-irmãs, como foi esse ano um belo desfile da MUG, da Boa Vista, de Cutuquara. Eu acho que esse ano vai ser ainda mais acirrado o carnaval. As outras escolas estão se preparando. O modelo de disputa é bacana, é interessante para ter esse diferencial e as escolas poder uma chegar perto da outra para poder concorrer de forma mais nivelada, né? Acho que é isso. Beleza, é isso aí. Tamo aí.